Será que tá legal? Vamos ver se tá bom assim. Boa tarde, pessoal do YouTube. De boa. Eric tá ali. Se ele chegar falando alguma coisa, não... vocês não possam ouvir, não tem problema. Bom, galera, esse videozinho aqui. O vídeo anterior eu falei sobre Las Vegas, né? E o pessoal falou, ah, fala de trabalho em Las Vegas e tal. Cara, aqui em Las Vegas, não são os trabalhos, né, que, por exemplo, a área de construção, né, a área aí da carpintaria, a área da pintura, aqui tem, mas não igual em Massachusetts, ou igual em Newark, ou igual na Flórida, né, aqui, além de, assim, eles terem uma série de exigências, né, de exigir vários documentos do imigrante que vai trabalhar. Por exemplo, nessa época do ano aqui, ninguém consegue trabalhar na construção. Como que o cara vai enfrentar um sol de 47 graus com um EPI em cima de um telhado de uma casa ou num brick, fazendo retirada de brick, por exemplo, instalação, enfim. Ninguém vai conseguir, entendeu? E além de pagar um pouco menos aqui. Então, o brasileiro que quiser emigrar para Las Vegas para trabalhar com alguma coisa, por que que eu falo que ele tem que ter o um mínimo de inglês e espanhol? Não que eu tenha, eu não falo inglês fluente, eu compreendo fluentemente, mas eu compreendo 100%, mas eu não tenho fluência na fala. E o espanhol, mesma coisa, eu também não falo espanhol, mas eu compreendo praticamente 100% do espanhol, que é falado aqui, né? Óbvio. Que tem diferença de, né, do espanhol falado aqui para o espanhol falado para o castelhano, enfim, as regiões da Espanha que falam catalão, e tem muita diferença, né? Espanhol daqui é aquele espanhol que todo brasileiro consegue entender, que é tipo um portunhol, entendeu? Não é tão rápido igual o da Argentina, entendeu? E também não é tão, né, não tem tanto... Ele é bem limpo, então você consegue compreender o espanhol daqui. Agora o inglês, aí já fica difícil. Se você não sabe nada de inglês, você não sabe nada mesmo, entendeu? Ainda mais se em Massachusetts, por exemplo, sotaque de lá dos americanos de lá, o acento, eles comem a palavra, entendeu? Eles comem sílaba da palavra. Então eles falam algumas palavras lá que você não sabe o que ele está falando, entendeu? Mas como eu falei, aqui em Las Vegas, ou a pessoa que quiser vir para cá, ela não vai trabalhar nesses empregos que normalmente os imigrantes trabalham, né? Então uma mulher aqui, ela vai trabalhar numa loja de venda de alguma coisa, de algum tipo de produto, ou de cosmético, ou de joias, entendeu? De bijuterias, entendeu? Ou até mesmo vendendo capinha de celular, bateria, enfim. Vai também trabalhar em bar, em restaurante, em lanchonete, entendeu? Vai trabalhar com serviços que não são tão pesados, né? Quanto ir para uma construção, para um house clean, por exemplo, mas que, querendo ou não, vai depender de todo um conhecimento da pessoa, né? E da pessoa também ter um pouco do idioma, não quer dizer que você tenha que falar inglês fluente, mas se você não soubesse comunicar o mínimo possível, você não consegue arrumar nada, entendeu? Então, aí aqui você não vai trabalhar lá para um brasileiro que você não precisa falar inglês, não, você vai precisar, porque você vai lidar com público, você vai lidar com turista, você vai lidar com americano. Porque Las Vegas é uma cidade turística. Então o turismo aqui não para, é quase que 24 horas, tá? Mas nesse vídeo aqui eu tô só complementando, né, a parte do emprego que eu não falei do vídeo anterior. E vou falar de Massachusetts, tá? De Boston. Como é a vida lá, entendeu? Cara, a vida lá, começo de tudo, ela é
tão sofrida quanto em qualquer lugar. Não existe esse, ah, eu vou para esse lugar que é menos sofrido. Não. Aqui, até mesmo para eu que vim aqui, eu cheguei em Massachusetts na neve. Aquele frio intenso de menos 20, menos 25, cheguei a pegar menos 27. E as três nevascas do ano passado. Mas eu cheguei aqui, peguei o período de calor de 40 e tantos graus e disse que nem era ainda o verão e tal, enfim. Eu sofri tanto quanto quando eu cheguei lá pela primeira vez, entendeu? Então, isso é meio que relativo aonde você vai sofrer mais. Mas é sofrido, tá? Principalmente se você chegar na região, na época do frio. Lá em Massachusetts foi a época que eu cheguei. Eu preferi chegar na época do frio, porque daí eu já acostumava com o frio ou não. Mas como eu gosto de frio, eu acostumei com o frio e já estou até com saudades do frio de lá. E aqui, final do ano, faz um friozinho quase parecido com o de lá, entendeu? Mas faz aqui também. Chega a ficar negativo aqui, menos 2. O pessoal falou que chega a dar menos 2, foi o máximo. E de vez em nunca uma nevinha pode ter também. Outra coisa, lá em Massachusetts, dependendo da época que você chegar, você vai conseguir emprego, mas emprego nessas áreas, né, que eu falei, na construção, no house clean, até mesmo para homem, entendeu? A mulherada também de nanny, né, babysitter, entendeu? Então, assim, se você chegar no verão, a lógica é que a oferta vai ser muito maior. Se você chegar no inverno, vai ter também, não a demanda que é no verão, mas você consegue achar sim, entendeu? E o que que acontece? O custo de vida lá é um pouco mais alto, tá? É um pouco mais alto. As casas são mais antigas, porque Boston é uma cidade antiga, é uma região, Massachusetts, a maioria das cidades são antigas. Então é comum você morar em casas lá antigas, né? É normal. O trânsito de lá é pesado, muito mais pesado que o trânsito daqui de Las Vegas. Las Vegas é pequenininho, né? Assim como lá Boston também é pequeno, não é tão grande, mas as cidades em volta de Boston são maiores que as cidades aqui em volta de Las Vegas. Porque em volta de Las Vegas é um deserto, entendeu, pessoal? Então, lá o trânsito é muito mais pesado, muito mais agressivo. É muito mais violento, acontece muito mais coisa, apesar de lá ser proibido o consumo de bebida alcoólica. Aqui o que que acontece? O pessoal comentou no vídeo aí que eu falei que era liberado um monte de coisa, tal, e que na lei não é assim. Realmente, na lei é proibido você fumar maconha no meio da rua, proibido nesse condado que nós estamos aqui, eu acho que é Clark County. É proibido prostituição, mas você vê a prostituição aqui na strip assim o tempo inteiro, né? É lógico que a frequência é maior à noite, mas se você for de dia lá e quiser consumir isso, você vai achar, tá? E a bebida é a mesma coisa. A bebida, pelo que eu entendi, bebidas alcoólicas não são permitidas ser consumidas em garrafa. Tá? E eu não sei se você tem que esconder o rótulo ou não pode ter nenhum rótulo, alguma coisa assim. Mas é proibido beber na rua, mas se você for essa hora, à luz do dia, na Strip, na Las Vegas Strip, que é a avenida principal, e lá na Fremont, você vai ver todo mundo bebendo, entendeu? Todo mundo bebendo. Então, assim, são coisas que na lei não é proibido, mas na prática não funciona, entendeu? Da mesma maneira que você vai ver muita gente consumindo maconha na rua, entendeu? Em shopping, ao ar livre, e é proibido fumar na rua, entendeu? Mas mesmo assim eles vão e fazem, tá? Então, se você quiser arriscar, passar por isso, né? Se não, a gente bebe na rua, bebe, entendeu? Mas a gente procura evitar, né? Só se a gente tiver na strip, não dirigir bêbado, as coisas comuns aqui que às vezes a gente vai pro barzinho ali e um não bebe, entendeu? Eu fui pro barzinho esses dias com o pessoal e eu não bebi, entendeu? Que se eu precisasse voltar dirigindo, eu voltaria. E que mais?
Voltando aqui a respeito de Massachusetts, lá tem uma comunidade brasileira muito grande, então é muito bom. Se eu não me engano, Massachusetts é o primeiro estado com mais imigrantes nos Estados Unidos. Acho que segundo é a Flórida, não me lembro. O segundo é, enfim, o primeiro é Massachusetts. Então lá você vai ter contato com bastante brasileiro e com a cultura brasileira, tá? Isso pode ser bom e pode ser ruim, tá? Eu, na minha concepção, considero ruim você chegar aqui nos Estados Unidos e ter que continuar tendo contato com a cultura brasileira e com o Brasil, tá? Depois que você já tiver estabilizado por um tempo aqui, sim, eu concordo, você, né, ir lá matar a saudade, igual a gente vai aqui no restaurante brasileiro, compra coisa brasileira e tal. Mas no início eu considero ruim, né? Mas tudo bem, essa é a minha opinião, cada um tem a sua. E o que que acontece? Então lá em Massachusetts você vai ter fa muita facilidade no início, se você não souber as línguas, né, o inglês e o espanhol, então vai ter muita facilidade, né? Porque vai ter lá banco com funcionário brasileiro, vai ter muitos locais com brasileiro trabalhando. Ou locais de brasileiros, que brasileiros são donos, tá? Então isso pode ser bom para quem tá chegando no início aí, principalmente quem tá vindo com criança, né? Com a esposa. Eita! Será que foi isso? Enfim, aí a outra coisa em Massachusetts também é o polo de estudos, né? Então se alguém quiser estudar alguma coisa, lá é o lugar, apesar de ser um pouco mais caro. Lá é o lugar. Uma das melhores coisas, se não a melhor coisa que eu considero lá em Massachusetts, o salário. O salário lá é extremamente alto. Os trabalhos lá são extremamente bem remunerados. No começo você pode sofrer? Pode, porque você não sabe nada, né? Então você vai chegar lá e algumas coisas que você sabe no Brasil, aqui o modus operandi é outro, né? Aqui é realizado de outra forma, entendeu? Então, por exemplo, ah, eu sou faxineira profissional no Brasil, sei limpar minha casa igual. Vai chegar aqui, é totalmente diferente a forma de limpar uma casa americana. São outros produtos, você não utiliza água e uma série de coisas, né? E mesma coisa serve para construção, para quem mexe com drywall, por exemplo, com gesso, né? Os métodos aqui são um pouco diferentes, os produtos são um pouco diferentes, né? Mas enfim, no começo você pode chegar ganhando até um pouco menos, mas conforme você adquirindo experiência, o seu salário vai aumentando. E eu conheço pessoas lá em Massachusetts que ganham aí 20, 25, 30 dólares a hora, tá? Então é um salário excelente. O máximo que eu vi aqui em Vegas alguém ganhando, e não foi o mês inteiro, que aqui tem locais que só paga com. Através de comissão, né? Não te paga nenhum fixo, só paga comissão. Mas os lugares que te pagam fixo, aqui, no caso, as horas, eles vão te pagar lá 7, 8 dólares a hora. Aí, ah, mas vai ter mais bônus disso se você bater tal meta, isso. Pode chegar que em um dia só, você consiga lá bater seus 13 dólares a hora. E não igual lá em Boston, que você vai chegar ganhando na 12, 13, 14, até 15, até 20 a hora, dependendo de onde você for, né? E enfim, um profissional bom lá ganha isso aí, 20, 25 dólares a hora, entendeu? Então esse é o lado que eu considero melhor de Massachusetts. Para quem quer fazer dinheiro, Lyft e Uber então nem se fala. Aqui o que eu ganhava lá, aqui o que eu ganho, que eu ganharia no Lyft, no Uber aqui em 8 horas de trabalho, lá em Boston eu ganharia em 1 hora e meia, 2, no máximo. Então assim, aqui paga muito pouco também no Lyft, no Uber. É lógico que Boston é uma cidade, né? As cidades em volta ali, Cambridge, enfim, lá na região da Tufts, que eu acho que não é Medford, lá onde fica Tufts University, Summerlin, acho que é Summerlin, se eu não me engano. Enfim, lá é o polo de estudos, então tem muito estudante. Então por isso que o Lyft e o Uber é bom lá, entendeu? Porque tem bastante chamada, a tarifa é maior, e os estudantes só usam Lyft e Uber, entendeu? E aqui não tem
tanto estudante, né? Os turistas não estão acostumados, na maioria das vezes, a usar Lyft e Uber. A maioria das vezes eles ficam num hotel aqui e fica dentro do hotel. Tem tudo dentro do hotel. Tem shopping, tem restaurante, tem até praia com toboágua. Então, né? Pra que que a pessoa vai sair do hotel? Aí ou quer fazer uma outra coisa. Ah, tem outro, é no outro hotel ali, vai só atravessar a rua. Vai no espetáculo, qualquer coisa, se você andar um pouco, é no hotel da frente ou no próximo. Entendeu? Então, pessoal, é difícil ficar pegando Lyft Uber aqui em Vegas. Mas tem sim, claro. Principalmente Uber Eats aqui, né? Que o pessoal chama muito. E em Boston, Massachusetts, mesma coisa. Uber Eats lá bomba, arrebenta. É até melhor que o Uber de carona, né? Porque o Uber de carona não tem. No Uber Eats você não recebe ninguém dentro do carro e não tem ninguém enchendo o seu saco ou que pode vomitar dentro do carro ou falando ou qualquer coisa que te, né, aborreça. No Uber Eats você vai lá, pega a comida, leva, entregou, pá, pum, acabou. Mais ou menos 25 dólares a hora a média aí do pessoal que faz Uber Eats. Então é um bom salário. E Massachusetts também, deixa eu ver quais coisas mais positivas aí de Massachusetts. A Mass Health, seguro de saúde lá, né, de Massachusetts. Não foi revogado isso, né? Não sei se ser, até quando irá valer, mas por enquanto está valendo. E teve aí uma época que falaram que o Trump ia cortar, mas não sei até que ponto isso é verdade. Acabei nem dando atenção para esse assunto. Que mais que lá em Massachusetts é bom? A região de Massachusetts é muito boa, muito bem localizado, entendeu? É próximo de vários estados importantes e de cidades importantes também. É próximo de Nova York, tá? Massachusetts tem praia, entendeu? Tem praia, isso que é uma coisa boa. Aqui em Las Vegas não tem praia, tá? Então Massachusetts tem praia. Massachusetts tem algumas cidades, se eu não me engano, ou até o próprio estado. Agora eu não vou me recordar, mas tem isenção de impostos para algumas coisas. Se eu não me engano, para vestuário não tem imposto. Então isso é uma coisa muito boa, tá? Tanto para quem vai, né, comprar para uso próprio, quanto para quem vai comprar para revender, tá? Então aqui em Las Vegas já é 8%. O preço é um pouco mais baixo aqui, mas acaba que no final das contas sendo que o mesmo, assim, porque aqui tem o imposto e lá não tem. Então lá é um pouquinho mais caro, óbvio, né? Tudo na rua é um pouquinho mais caro, na cidade de Boston. Porém, dependendo da de onde você morar lá, vai ser perto. Se você quiser economizar, morar longe, aí sim, tudo bem. Aí você vai gastar 1 hora, 40 minutos para você fazer qualquer coisa. Mas igual a gente, eu morava em Medford, eu morava perto de Everett ali, na saída ali, chegava na 93, chegava na 16. Saía ali, né, em Cambridge já, em Summerlin, em Cambridge, ou já ia para Revere, era tudo no meio ali, então era super pertinho, entendeu? Até chegar a Storrow Drive ali de casa ali era 15 minutos no máximo, se não pegasse trânsito, lógico. Aí já tava no centro de Boston ali rapidinho. Que mais? O frio é a parte negativa, porém dá para você ganhar muito dinheiro no Lyft, no Uber, no frio, né? Porque a tarifa aumenta. Tá? Então, galera, desculpa o vídeo longo, é que eu tô tentando falar tudo e não esquecer nada para ter que fazer outro vídeo, entendeu? Beleza? Que mais? Como eu falei já, comunidade brasileira. Ah, com relação também a imigrante, tá? Se você andar dentro da linha, tudo certinho, não fazer nada lá, ninguém vai mexer com você. Polícia de lá super solista, entendeu? Super já teve caso aí de gente que foi parado aí infringindo, né? Cometendo uma infração, mas que no final das contas acabou nem dando nada. É lógico que não serve de parâmetro para medir nada, tá? Mas são exemplos que a gente deve levar um pouco de consideração. Porque pode ser que aconteça com você, e se realmente você souber conversar, você no máximo que vai tomar um warning lá e ou uma multa no máximo e não vai acontecer nada, você vai embora para sua casa. Entendeu?
Então a polícia de lá também, questão lá também gastronômica, eu prefiro muito lá, né, quesito gastronômico do que aqui. Boston é igual São Paulo na gastronomia, você acha tudo lá, entendeu? Para você comer. Tem o Italy lá que eu frequentava muito, que eu sinto muita saudade. Aqui não tem Italy, né? O Italy nos Estados Unidos, se eu não me engano, é só em Boston e Nova York, né? O Italy é um empório aí de gourmet que não abre em qualquer lugar também, né? Mas enfim, então a questão, um quesito gastronômico aí, quesito custo de vida lá em Boston é muito maior que aqui, né? Sem dúvida, mas também o salário lá também é muito melhor. Então dá para balancear essas duas coisas, dá para equiparar, entendeu? Ao mesmo tempo que aqui você tem um custo de vida muito baixo, você ganha quase nada, você ganha super pouco. Lá em Boston é o contrário, né? Ao mesmo tempo que é para cima, no caso, ao mesmo tempo que você ganha muito lá, muito bem, também o seu custo de vida é equivalente àquilo que você ganha, né? Que mais que eu tô esquecendo a respeito de Boston? Bom, eu acho que é isso, entendeu? Boston também tem uma vida noturna muito agitada, tá? Acaba assim cedo as coisas, né? Então, 1 hora, 2 horas da manhã já acabou tudo, entendeu? Porém, tem muito evento, tem muita coisa boa para fazer, tem muito lugar para passear também, tá? Então, se você for escolher Boston, para você começar a sua vida nos Estados Unidos, eu recomendo, sim, entendeu? Precisar da assessoria turística aí nossa lá em Boston, já sabe, tá bom? Lá em Massachusetts, só nos procurar, tá ok? Bom, eu acho que não tô lembrando de mais nada agora. Se alguém lembrar de alguma coisa aí, cita nos comentários, mas é isso, entendeu? A diferença de Massachusetts pra cá, pra Las Vegas, lá paga mais, o salário é maior. A carga horária lá também é maior, enfim, o custo de vida lá é um pouco maior, mas também, né, a proporção Boston, região lá, Massachusetts, é muito maior que o estado de Nevada, né, e a cidade de Boston, as cidades em volta são muito maiores que a cidade de Las Vegas e as cidades que ficam em volta de Las Vegas. Então, assim, aqui a vida é muito boa, claro, né. Não posso reclamar daqui, porém, aqui o sofrimento é tão grande quanto Boston, né? Tão grande quanto lá em Massachusetts. E aqui você vai precisar assim do inglês e espanhol. Se você for vir cru, sem nada, vai ficar difícil, galera. Fica muito difícil mesmo e daí não tem o que fazer. Porque se você não fala inglês e espanhol, aí não tem um amigo, ah, não, vou te dar um emprego. Não, não tem, entendeu? Não tem o que seu amigo fazer, entendeu? Porque se seu amigo não falar também, aí que é pior, entendeu? E se ele já tiver no emprego, enfim, é muito complicado aqui a vida, entendeu? Então, se você vier pra cá com dinheiro, vai ser muito melhor, porque você vai conseguir esperar mais aí, né? Você vai conseguir ter mais melhores chances. Agora, se você for lá para Massachusetts também com dinheiro, rapidinho lá você chegando lá já se ajeita, já se arruma com tudo que precisa e começa a sua vida ali numa boa, né? No calor lá de Massachusetts é muito bom, viu? Muito bom mesmo. Não faz um calor igual aqui, né? Mas no verão lá, praia, a galera aproveita muito, entendeu? Também, né? No período do frio aí também o pessoal fica tudo em casa e eu acho que é isso, tá, pessoal? Quem gostou do vídeo, senta o dedo no like, compartilha esse vídeo para dar uma força, se inscreve no canal. Tamo junto, beleza, galera? Logo menos mais vídeos legais aí, mostrando aqui, mostrando um pouco lá das atrações que tem aqui no centro de Vegas, tá ok? De como é a vida aqui, dos torneios que eu tô jogando. Vamos aí aos poucos aí melhorando o canal, se Deus quiser, beleza? Tamo junto então, galera. Um beijo, um abraço, cheiro a massa pra todos aí, é nóis.